Pensão por morte é um dos alvos do pente fino do INSS. Nós vamos tratar esse assunto e é muito importante você que é pensionista saber destas informações para garantir os seus direitos. Agora é importante que você assista esse vídeo até o final. Se você é a primeira vez que está aqui no canal, se inscreva, ative o sininho de notificação, porque esta é uma informação muito importante para os pensionistas. O que vem chamando a atenção no caso das pensões por morte, concedidas, muitas delas, há mais de 50 anos, de beneficiários que já têm idade avançada, quer dizer, idosos que já têm as pensões garantidas por muito tempo, que recebem o seu benefício todos os meses, estão recebendo uma carta do INSS pedindo a atualização de dados cadastrais. Isso significa dizer que o INSS está quebrando uma regra de ouro. Por quê? Porque benefícios concedidos há mais de 10 anos, com exceção daqueles, é claro, que sugerem que existe algum erro ou alguma fraude, eles não podem ser revisados. Esta é uma regra que o INSS não pode quebrar. Mas como nós sabemos, diversas regras são quebradas. Não é à toa que existe mais de 1.700.000 pessoas aguardando seus pedidos de benefícios, como aposentadoria, como auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, e não tem resposta. A situação com relação às pensões por morte, ela é uma imoralidade, porque mesmo nessa época de pandemia, nós sabemos que a maioria dos pensionistas já tem uma idade avançada, e com o problema da pandemia do coronavírus, essas pessoas fazem parte do grupo de risco, e estão sendo solicitadas a presença dessas pessoas nas agências para fazer essas atualizações. Eles alegam na carta que isso pode ser feito através do portal Meu INSS. Só que tem um grande problema. Não existe esse recurso dentro do portal. O que a pessoa vai ter que fazer é ligar para o telefone 135, aonde vai marcar o agendamento para o comparecimento em uma agência. Agora vamos ver o que você pode fazer caso você receba uma comunicação do INSS. O INSS envia para sua casa uma carta com algumas orientações. Primeiro, eles informam, como eu falei, que precisam de alguns documentos, como o RG, o CPF, certidão de nascimento, certidão de casamento, carteira de trabalho, tudo do pessoa que deixou o benefício, para atualizar o cadastro. Os documentos solicitados, muitas vezes, os pensionistas já não têm mais esse documento, porque já se passaram muitos anos. Após esse recebimento da carta, eles dão um prazo de 60 dias para que essas atualizações de dados sejam efetuadas. Como eu disse, eles alegam que pode ser feito através do portal Meu INSS, mas você não encontra esse recurso dentro do portal. Então você vai ter que telefonar para o telefone 135 e marcar o agendamento para levar, né, esses documentos até a agência do INSS. Vamos salientar que até agora não teve nenhum benefício de pensão por morte cancelado ou suspenso pelo INSS. Primeiro, por quê? Porque eles começaram a enviar essas cartas aos pensionistas agora. Então existe o prazo de 60 dias, quer dizer, 2 meses. Então essa bomba vai estourar a partir de janeiro agora de 2021, porque vai ter que esperar a decorrência desse prazo de 60 dias. Mas é bom você já se prevenir. Você que recebe pensão por morte, já vai atrás de documentos, já vai juntando tudo que é preciso para você apresentar no INSS. E caso o seu benefício de mais de 10 anos ele tenha qualquer problema, você pode entrar até com um mandato de segurança para manter esse benefício, porque isso é uma falta de respeito do INSS para com essas pessoas que recebem pensão há muitos anos. Então, se você tem mais de 10 anos que está recebendo seu benefício, já é bom você procurar um advogado especializado. Leve a carta, se você receber, para que esse advogado já fique ciente e comece a preparar os recursos para qualquer problema. Se você tem todos os documentos, como eu falei aqui, no caso seu,
e da pessoa que deixou a pensão para você, você já prepare esses documentos e faça, quando receber a carta, esse agendamento e leve esses documentos até a sua agência. Caso você não tenha esses documentos, você pode, por exemplo, conseguir na Receita Federal, nas delegacias do trabalho ou mesmo em cartório de registro. Você vai atrás desses documentos se você recebe pensão por morte. É muito importante porque isso vai garantir o recebimento do seu benefício. A boa notícia é que nós temos aqui o Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, que ele já entrou com um processo na Defensoria Pública da União para tentar inibir esse ato do INSS que é irregular. Com a reforma da Previdência, houve algumas alterações, sim, no recebimento de pensão por morte. Por exemplo, uma jovem de 30 anos, casada, o marido morreu, deixou a... e ela tem direito à pensão, ela não vai receber mais 100% do valor da pensão, tá? Vai ser de acordo com a idade, tá? E a disposição que essa pessoa ainda tem também para trabalhar no mercado de trabalho, para garantir o seu sustento. Então, algumas regras mudaram. Agora, benefícios que já são recebidos há mais de 10 anos, isso praticamente, eles são... é causa garantida, o INSS não pode mexer. Então, qualquer dúvida que você tiver, eu vou reforçar aqui a informação. Se você receber alguma carta do INSS, a primeira coisa que você deve fazer, pensionista, é procurar um advogado especializado em previdência e já se prevenir, ajeitando, procurando, juntando toda a documentação, independente de qualquer coisa. Tá bom? Qualquer dúvida, você pode deixar um comentário aqui para nós, que nós responderemos assim que possível. Para você que é a primeira vez que está aqui no canal, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para sempre receber o comunicado quando houver novos vídeos aqui no canal. Eu deixo um abraço a todos, um bom final de semana e que Deus nos abençoe.